Mariana conta um. Mariana conta um, é um, é um, é. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta dois. Mariana conta dois, é um, dois, é. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta três. Mariana conta três, é uma, dois, é três, é. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta quatro. Mariana conta quatro, é uma, dois, é três, é quatro, é. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta cinco. Mariana conta cinco, é uma, dois, é três, é quatro, é cinco, é. Ana, viva Mariana, viva Mariana.